Que disse que nós não ia acender fogueira? Quem foi? Olha aí nossa fogueirinha feita já, ó, já acendendo, tá vendo? Nós não deixa passar não. Nós esqueceu, mas nós lembrou de repente. Gente, olha a hora que a gente vai tirar o milho. Estamos chegando aqui na roça já para tirar milho para nós assar, né? Já que nós fez a fogueira já agora. Aí a gente vai tirar umas 5 espigas pra gente comer, né? Assadinho, pra não passar em branco. Realmente, vamos confessar, nós tínhamos esquecido que hoje era dia de acender fogueira. E aí a gente viu o povo postando, né? Com as fogueiras acesas. Aí eu disse, hoje é dia de fogueira, né? Foi acender a nossa fogueira. E acendemos, só temos uns fogozinhos e viemos tirar umas espiguinhas pra assar. Só precisa aí. Aqui no seu pé. Prontinho, gente. E é isso.